fala é Luiz Felipe, do canal de Todo um Pouco. Hoje eu tenho a honra de apresentar o Max Steel Ataque do Crocodilo. Como podem ver, aqui temos o boneco Max Steel, o antigo, de antigamente. Ele vem com um carro que não funciona à base de pilhas, é um carro comum, mas ele não anda com pilhas. E aqui temos o Max Steel. É um Max Steel antigo. Ele vem, acompanha com ele, além do carro, um Jeep, não sei se é um Jeep. É um carro que tem lanças para ele disparar. Ele vem também com um crocodilo. Como podem ver. E aqui temos a caixa, a parte de trás da caixa. Do Max Steel. E aqui temos ele. Aqui temos o crocodilo, que também ele não é eletrônico. Não funciona. Ele é só de plástico. Mas é bonito, mesmo assim. Ele é meio robótico, porque eram assim os vilões do Max Steel. E aqui temos o Max Steel. Ele é todo articulado. E aqui temos a parte de trás. Temos o Jeep dele. Vou dizer que é Jeep, que eu não sei o que é, eu sei que é um carro legal, ele cabe aqui dentro do carro. O carro tem lanças que apertar aqui e dispara. Aí dispara, só que porque senão eu não vou conseguir. Vai dizer uma roupa. Eu achar depois. Temos o carro. Você pode pôr o Max Steel dentro dele. Ele também. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ele também tem uma lança aqui que você aperta. Ele se mexe com uma feira dele. E no outro lado ele tem tipo uma mão de daquelas estrava, daquelas máquinas de fazer ovo. E ele vem com um jacaré, como eu vi. Você pode tirar ele do carro e pode fazer tudo. Né? A imaginação é o limite. Ele foi feito pela Mattel. Bom, isso é por tudo, pessoal. Espero que tenham gostado. Se curtiu o vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e aí ajude a divulgar o vídeo e em breve novos vídeos. Até mais!